Então, hoje nós chegamos aqui na Savassi, no Mercado da Boca, para experimentar o almoço executivo, porque sexta pode. Olá, hoje o nosso quadro Sexta Pode está aqui num espaço que foi inaugurado tem poucos meses em Belo Horizonte, que é o Mercado da Boca. O Mercado da Boca começou lá no Jardim Canadá, um espaço grandão, e agora eles inauguraram essa esquina aqui na Savassi, que segue a mesma lógica, ou seja, são vários restaurantes, você pode pedir pratos de vários restaurantes, chega aqui, você escolhe se você quiser comer carne, se você quer comer hambúrguer, se você quer doce, se você quer só drink, e aí você se joga. Dia de semana tem almoço executivo, e é isso que a gente veio provar hoje. Tem muita coisa, né, moço? Bastante. O cardápio é bem... Mas assim, a gente deu uma passeada no cardápio e a gente vai cair no hambúrguer. Trips Burger. É. A gente quer esse, um desse aqui, Brasil. E um Kids. Kids. O ponto da carne. Ao ponto. Bem passado. Olha, já tá virando uma tradição deste quadro experimentar o suco de laranja. Vamos lá? Gente, tem água para mais aqui. Passou no teste, não. Gente, eu não sei como é que eu começo aqui, não. Ah, eu gosto de comer hambúrguer com garfo. Me condenem. Ué, gente. Nossa, bom demais. Tem um queijinho aqui, ó. Ó. Se joga, Fernando. Gente, eu sou daquele tipo de pessoa que não resiste a um pudim. E aqui tem pudim. Então vamos experimentar o pudim. Tá uma delícia. Mas eu gosto de pudim menos firme, eu gosto de pudim mais buraquinho, sabe? Fernanda pediu o seu bolo de pote. Vou colocar uma colherzinha aqui pra você. Como aqui tudo é integrado, você pede a conta e já sai na hora, ó. Vamos ver. Ó. Temos. Um pudim, R$8,90, uma Coca-Cola Zero, R$6,00. O Kid, seu R$30,97 com o molinho. Hambúrguer do dia, R$25,00. Suco de laranja, R$8,00. O bolo de pote, R$12,90. Deu tudo, R$91,77 com serviço, R$100,95. E aí, valeu? Ah, valeu. Assim, não é aquela coisa do outro mundo, não. Não é um almoço super sensacional. Mas pra uma sexta-feira, pra fazer um negócio diferente, vale. Eu já vim aqui à noite a vibe é diferente. Gostei mais da noite do que do almoço, mas fica a dica.